Obrigado pela presença. E agora só na grande desfile da primavera de 2018. E onde estaremos um grande evento de novo. Obrigado a todos, Ranchai, de volta para o aconchego das casas. Obrigado a todos, obrigado aos professores, obrigado aos funcionários, obrigado ao público presente, a todos aqueles que vieram prestigiar de outras comunidades, de São Caetano, da Liberdade, de Mussurunga, pessoal do Cabula, obrigado ao Colégio Alberto Santos, obrigado ao Colégio Alçá, obrigado ao Colégio Navarro de Brito, obrigado ao Pedro Ribeiro, obrigado a cada um de vocês, obrigado à Banda Show, canal, nosso canal, e todos hoje, agora Alçá e cada um de volta em paz, graças a Deus que já vai chover. You fade the dark inside.